Puerto Rican dream, it'll be your California girl now. I got that boom boom boom.
girl, she just callin' Ari. Everywhere me go, me never left her at all. You say that I mistook me at the Ram Dance, man. Ram it in a dance, I in a nation. You never know, say that I mistook me at the Boom Shop. I take my never lay down flat and I want God go and box. You say that I'm a Yankee, I go reachin' at the top. So we yo quiero ver como ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. Desfiado, tão linda ela passou, fio, fio, assobiou. O tio olhou desesperado, a tia beliscou, deu um tapa e clamou. Taram, safado, você não tá vendo que ela tem idade pra ser sua filha, não. Se enxerga, tiozão, o corpinho dela e o guarda de trânsito. Exercem a mesma função. Ela dançando, provocando, bicha, Nossa Senhora. Os boys amam, o ex-chora tem feitiço nessa raba, na batida ela rebola. Os boys amam, o ex-chora, ela dançando, provocando, bicha, Nossa Senhora. Os boys amam, o ex-chora tem feitiço nessa raba, na batida ela rebola. Os boys amam, o ex-chora. Simone, Simaria, desse jeitinho, vai coleguinha. Shortinho curto desfiado, tão linda ela passou, fio fio assobiou. O tio olhou desesperado, a tia beliscou, deu um tapa e reclamou. Tarado, safado, você não tá vendo que ela tem idade pra ser sua filha, não. Se enxerga, tiozão, o corpinho dela e o guarda de trânsito exercem a mesma função. Ela dançando, provocando, bicho, oh Nossa Senhora. Os boys amam, o ex-chora tem feitiço nessa raba, na batida ela rebola. Os boys amam, o ex-chora. Ela dançando, provocando, bicho, oh Nossa Senhora. Os boys amam, o ex-chora tem feitiço nessa raba, na batida ela rebola. Os boys amam. Yeah.
põe aí, happy birthday. Apaga a luz, Gui. Apaga a luz, vai. Apaga a luz, por favor. Conheci o Getúlio numa aula de yoga, que eu estava dando aula nessa época, e ele aproximou querendo participar. E foi aí que eu descobri uma grande amizade com o Getúlio. Ele é uma pessoa maravilhosa, gosta de buscar conhecimento, alternativas de saúde, gosta de viajar, gosta de aproveitar a vida. Então é isso aí, Getúlio. Parabéns pelo seu dia, muitas felicidades, muita luz, muita paz na sua vida. Então, eu sou o Júnior, né? Tô aqui morando em Belo Horizonte, eu morava aí em Montes Claros. E aí em Montes Claros, quando eu possivelmente podia, né? Que o destino desse, a vida desce, porque cada um tem suas obrigações, seus deveres, seus afazeres, de muitas coisas do dia a dia, a gente se encontrava. A gente quem? Eu e você, né, Getúlio? A gente se encontrava, conversava, batia um papo, falava de Ivete, falava dos artistas, a gente tem muitos momentos juntos, né, de não só de ir em aeroportos, de curtir juntos, mas a gente também tem muita coisa em comum, que é muito ciclo de amizade em comum, né? A gente tem muito ciclo de amizade em comum que fortaleceu a nossa convivência, a nossa amizade, transformar ela em positividade. De você eu desejo coisas boas, coisas positivas, que Deus abençoe sua vida, que abençoe seu destino, que você possa realizar seus sonhos, seus desejos e suas conquistas, e que você nunca esqueça dos seus amigos, como eu também nunca vou esquecer de você. Tô longe, tô 7 horas de distância em horário
de Montes Claros a Belo Horizonte, mas ao mesmo tempo estou perto porque a internet possibilita e as ligações possibilitam a gente estar próximo de que a gente gosta e a gente quer. Então vou desejar para você um feliz aniversário, tudo de bom iluminado na sua vida. Boa noite! Hoje é um dia muito especial, né? Eu gostaria de estar deixando aqui uma mensagem para o meu grande amigo, que é uma pessoa que eu conheci há muito pouco tempo, mas é uma pessoa que eu tenho uma admiração enorme e uma pessoa que me faz rir quase todos os dias conversando com ele, ok? E sem contar que faz aniversário no mesmo dia que eu. GG, parabéns pra você, feliz aniversário, muitos anos de vida, que Deus te dê muita paz e principalmente muita saúde, que é o que a gente precisa, não é verdade? Porque o resto, eu tenho certeza que você é capaz e você corre atrás, tá bem? Um beijo no seu coração, te desejo tudo de bom, que o Senhor te abençoe e que você consiga conquistar tudo de melhor nessa terra, tá bom? Um beijo, um feliz aniversário, te adoro, um coraçãozinho pra você e... Meu nome é Lucy Cleide, moro no Rio de Janeiro, conheço o Getúlio desde 2006, é uma pessoa muito bacana, muito trabalhador. Ele é uma pessoa guerreira. Gosto muito dele, ele é muito especial para mim. Então nos conhecemos há muito, muito tempo. Desde que meu filho era criança ainda. Meu filho hoje está um homem de 21 anos. E é isso. Getúlio, você mora no meu coração. Um grande beijo, tudo de bom para você. Tá bom? Que Deus te abençoe muito, muito, muito. Tá bom? E adoro você. Ou seja, amo você. Aí, Dona Terezinha, um grande abraço pra senhora. Pra você também, Getúlio. Saudade de vocês. Beijo. Meu nome é Andréia. Fiquei conhecendo Getúlio na época da faculdade. Logo percebi uma pessoa alto astral, super divertida. Então, assim, falar de Getúlio em um minuto é muito pouco, mas o que eu falo para todos que Getúlio é ótimo, muito alegre, uma pessoa que adora viajar. E é isso, te adoro, GG, um beijo! Parabéns, GG! 39 aninhos, né? Tá ficando velhinho. Bom, tô passando aqui para deixar a mensagem de feliz aniversário, que você seja muito feliz, que você aproveite o máximo a sua vida. Viaje bastante e curta bastante, você merece, você é uma pessoa muito especial, que eu gosto demais, pode ter certeza que ele está aí com você, mas infelizmente não pude estar, mas quero que você seja muito feliz e aproveite bastante essa noite, viu? Um beijo, te adoro! Oi Getúlio, bom, vai fazer 4 anos que a gente se conheceu, no show de Ivete Sangalo no Rio de Janeiro, e com motivos do seu aniversário quero mandar um grande abraço para você em Brasil, que todos os seus desejos sejam concretados, e bom, o melhor para você, um beijo à sua mãe de aqui, de Montevideo, Uruguai, feliz cumpleaños. Oi, meu nome é Mais, é Bananin. Fiquei conhecendo a Getúlio na porta da Disco da América da Argentina. Ele foi dançar com seu primo, falou para mim. Ele é uma pessoa muito amável, muito divertida. Adorei conhecer a ele. Desejo-lhe o melhor para seu nível. Muito, muito beijo para sua mãe. Bom dia. Passando aqui para deixar os parabéns para você, Jets, que é uma pessoa muito querida. Conheci você quando fui morar no condomínio e sempre você foi muito solícito, muito tranquilo, queria sempre confraternizar, reunir o pessoal, né? Isso eu gosto muito, eu acho muito bacana essa união. Acho você uma pessoa sensacional, tem sua inocência, que eu acho muito bacana também. Desejo a você tudo, tudo, tudo de bom na sua vida, muitos anos de vida, paz, saúde, né? Que Deus continue abençoando e um grande beijo, um grande abraço dessa sua amiga.
mensagem que eu quero mandar agora é para meu amigo Getúlio, uma pessoa que não é tão difícil falar sobre ele, né? Mandar assim, desejar amanhã o aniversário dele, desejar tudo que o faça feliz. Eu desejo de coração, porque ele é uma pessoa que conquistou a minha amizade, não só de mim, como da minha família. Uma pessoa que eu admiro por vários motivos. Primeiro, por ele ser um filho que se preocupa com a mãe, uma pessoa que a gente deseja ter como amigo para toda a vida, né? Uma pessoa que, mesmo estando distante, a gente está sempre se falando, a gente sempre mantém um laço de amizade muito bonito, que eu gosto e quero ter para sempre. Nesse momento eu quero desejar que amanhã é seu aniversário, que Deus conceda muitos anos de vida, você tenha muita saúde, que você seja sempre esse filho amoroso com a sua mãe, porque ela merece, né? Para mim, você é uma pessoa de um grande valor. Também admiro pelo ser humano que você é, uma pessoa que lhe garra, que quer conquistar seus sonhos, seus objetivos, que Deus lhe dê muita saúde e muitos anos de vida, que você consiga realizar seus sonhos. Um ótimo aniversário, curta bastante, que é um dia que tem que ser comemorado. Tudo de bom. Um abraço. Tchau, tchau. Beijo. Olá, eu me chamo Magda Meirelles, sou daqui de Paulo Afonso, Bahia. Queria falar um pouquinho da minha amizade com Getúlio. Então, eu e Getúlio, a gente se conhecemos em 2014, num grupo de viagem que a gente estava programando para Bariloche, na Argentina. E desde então nasceu uma amizade muito linda. Em 2015, julho de 2015, a gente se conhecemos pessoalmente nessa viagem. E desde então a gente nunca parou de se falar. A gente sempre, quando tem novidade, a gente fala uma novidade pro outro. Quando tem alguma viagem, a gente sempre conta. A gente acha que nunca passa de 15 dias sem se falar, praticamente. Então, o que eu quero dizer pra você, Getúlio, que a sua amizade é muito importante pra mim. Que agradeço a Deus por ter te conhecido. Você é uma pessoa excelente, uma pessoa maravilhosa. Todos os seus amigos têm orgulho, com certeza, de ter você como amigo, como eu também tenho orgulho. Queria te mostrar aqui a lembrancinha que você me deu, ó. Lembra? Você me deu de presente, até hoje eu tenho o nosso chaveirinho, tá aqui, ó. 2015, né, que foi a nossa viagem. Eu não sei se tá dando pra ver direitinho, mas tá guardado e eu guardo com muito carinho. E você sabe, né, que a nossa amizade é muito importante pra mim. Eu gosto muito de conversar com você. Quando passa, assim, um mês sem a gente se falar, eu já fico, eita, Getúlio, vou lá conversar com ele. Já dou um alô e a gente passa aí meia hora batendo papo, altos áudios. E é isso aí. Feliz aniversário, que Deus te abençoe grandemente, que seja sempre essa pessoa maravilhosa, excelente. Deus te abençoe. Olá, olá, minha amiga, tudo bem? Então, conheci o Getúlio aqui em Portugal. Logo quando eu vi ele, percebi que ele é uma pessoa maravilhosa. Conversamos bastante, comemos uma pizza, lembra? A primeira vez que a gente foi se encontrar. Então, adorei te conhecer, foi muito bom o tempo aqui que você passou por aqui conosco. E meus parabéns, feliz aniversário, que Jesus possa te abençoar grandemente, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, sensacional e humilde que você é, de um caráter magnífico, tá bem? Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, que Jesus possa abençoar todos os seus sonhos, seus projetos, seus objetivos. E continue correndo atrás dos seus sonhos, das suas metas, que você é merecedor de todas as vitórias que já veio e que virão para você, tá bem? Beijinho, grande abraço, beijo no coração. Se Deus quiser, em janeiro eu vou estar aí e eu quero te ver, tá bom? Você vai lá em casa me ver e eu também vou na sua casa, tá bom? Beijinhos, meu amigo. Tchau, tchau. Parabéns, Getúlio. Muitas felicidades. Eu deixei o número para você. Você é um cara muito bom. Eu lembro muito de você, daquele dia que eu te conheci. Você é um cara muito bom demais. Você é uma pessoa muito legal, viu? Parabéns. Viva o aniversariante! Viva!